Ontem o Santander, né, inaugurou aí a temporada de balanço, né, dos bancos, né, aqui no Brasil e divulgou o lucro de mais de 4 bilhões de reais, né, no segundo trimestre, uma alta de 100% aí em relação a esse mesmo período do ano passado. O que que você espera dos resultados dos bancos nessa temporada? Porque na última temporada os bancos já se mostraram ali que realmente saíram muito resilientes ali nessa questão da crise do Covid, né? Então a gente já tem Santander aí saindo na frente aí com esse lucro. Algum banco deve se destacar aí, na tua opinião? A gente sempre fala muito de Itaú e Bradesco, tá? BBAS talvez seja o valor mais atrativo do mercado, Banco do Brasil. Mas aí a gente volta para o nosso risco político, por ser uma estatal, ela está totalmente vinculada e seria pior precificada, né, num caso de uma de algum problema lá em Brasília. Então, assim, em questão de resultados, eu acho que os três grandes bancos vão vir muito fortes, tanto Bradesco como Itaú, como o Banco do Brasil. Mas de uma alocação para um investidor, talvez seja melhor olhar com bons olhos Itaú e Bradesco, tá? Itaú, com esse movimento até de cisão com a XP, ali no ticker, né? Criando um BDR para poder desvincular valor com a XP, está sendo visto com bons olhos. A empresa, esse ticker novo da XP pode se tomar até um fluxo vendedor um pouquinho mais forte no começo, mas é um movimento bem visto pelo mercado, tá? Não é um movimento mal visto pelo mercado. Nesse nível, assim, acredito que esses três ainda consigam reportar, tanto o Bradesco como o Itaú, como o Banco do Brasil, consigam reportar resultados ainda mais consistentes do que Santander, reportou, tá? E Gabriel, nesse cenário aí, qual que você acredita, né, que pode carregar esses números nos próximos meses, né, tendo aí um upside nas ações? Assim, para um investidor que não tem essa aversão a investir na questão de uma estatal, e aí vai de métrica de investidor, não tem certo, não tem errado nisso, tá, pessoal? Tem gente que não gosta de investir em Petrobras por ser uma empresa de capital misto, tem gente que não gosta de investir em BBAS por ser uma empresa estatal. O que mais tem upside, sem dúvida, é Banco do Brasil, pelo desconto que teve geral na saída do André Brandão, que acabou performando um pouco mais o papel e ainda não voltou nos níveis de múltiplos que os outros bancos já estavam negociando, tá? Mas uma alocação mais segura e mais consistente, talvez seja Bradesco para o investidor, tá?